E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo do Forza Horizon 5, que hoje é um dia especial. Foi apresentado o mapa, eu tava meio que duvidando, mas como você está vendo na tela, essa imagem aqui é do mapa oficial, não é aquele mapa fake que a galera tava compartilhando. Mano, que mapa gigante, cara. E eu tô vendo aqui, mano, que diferente aí do que o pessoal tava comentando, a gente tem muita estrada aqui, tem muito asfalto, tá? Tem pouca estrada aqui de terra. Eu vi que os desenvolvedores estavam colocou muito vídeo dos carros andando na terra, né? Mas se você reparar aqui no mapa, essa linha branca, você tá vendo que tem muito mais estradas no asfalto do que estrada na terra, ainda bem, né? Cara, esse mapa tá muito bonito e tá muito grande. Eu tenho certeza que a gente vai perder muito tempo aqui dando voltas no mapa. Eu vi que tem muitas retas, tem algumas pistas de arrancada aqui. Eu vi duas pistas grandes aqui de arrancada, sem contar o retão que a gente vai ter agora, hein? A galera aí que gosta de encher o carro de peças e andar em linha reta, mano, vai ter muito espaço, viu? Mano, gostei muito desse mapa, não tenho o que reclamar. Eu tava com medo, sim, porque tava mostrando muita estrada na terra. Eu vi que muitos inscritos estavam comentando também: moço, tem muita estrada na terra. Esse jogo parece que só vai ter corrida de rally, mas como você tá vendo aqui nesse mapa, só vai ter corrida no asfalto, né? A maioria. Mas pelo que eu vi, os desenvolvedores disseram que vai ser proporcional aos outros Forza, né? A gente vai ter muitas corridas na terra, muita corrida de cross, muita corrida de asfalto, só que no Forza Horizon 5 a proporção vai ser muito maior, porque esse mapa aqui é muito, muito grande comparado com o Forza Horizon 4, Forza Horizon 3, não tem nem comparação, esse mapa aqui é gigante. Tem um estádio ali de futebol que ele me lembra aquele estádio onde tem corrida de Fórmula 1, que o carro passa lá por dentro. Eu acho que a gente vai poder entrar naquele estádio ali. Então, como você tá vendo, nosso vídeo vai ser tipo um react, que eu vi que a galera gosta, depois a gente vai entrar com mais detalhes, eu vou pesquisar as informações, vou trazer outro vídeo com mais detalhes para você. Então a gente teve a apresentação do Toyota Supra, que a gente já sabia, né, porque muitos canais já haviam divulgado que uma preparadora, ela soltou que o Supra foi pedido, né, pelos desenvolvedores do Forza Horizon 5. Eles pediram para mapear o carro, o Toyota Supra, e esse cara que é dono de uma preparadora de carros, ele soltou essa informação e caiu na net, a gente trouxe essas informações aqui. Uma coisa que eu percebi, e muitos perceberam também aí nos comentários do vídeo, que o menu, ele tá muito parecido com o menu do Forza Horizon 2, cara. Os ícones ali, classe A 731 ali, o layout, né, tudo quadradinho ali, me lembra muito Forza Horizon 2. Eu gostei, mano, achei bacana. Deixa aí nos comentários o que você achou dessa pegada um pouco dos Forza anteriores. Pelo que eu tô vendo aqui, a gente não vai ter muitas novidades em relação à customização de carro. Pelo que eu tô vendo aqui, tá bem padrão. Tunagem automática, pesquisar tunagem e customização do carro, bem tranquilo. Ali tem uma parte ali onde a gente vai poder seguir alguns tunadores, tô vendo ali no canto. Ali no outro canto ali tem um bem grande ali, minhas tunagens, né? Porque o pessoal fica perdido: Muco, onde é que fica minhas tunagens? Ali tá escrito ali bem grande, então vai ser bem fácil de observar isso. Acredito que os desenvolvedores fizeram uma pesquisa para ver qual o melhor layout, né, que a galera mais curtiu. Eu tô vendo aqui que eles estão trazendo um layout um pouco mais passado, né? Deve ser pelo feedback da galera. Aqui na parte de customização, eu tô vendo que tá bem parecido, né, o layout nosso aí do Forza. Os desenvolvedores não deixaram a gente ver o aerofólio que eles vão colocar. O aerofólio, né, novo. Será que a gente vai ter um aerofólio novo ou vai ser aquele mesmo aerofólio do Forza Horizon 4? Tomara que os acessórios que os desenvolvedores estão colocando no carro dê pra gente uma melhoria significativa, né? Pra gente não ter que colocar tipo um aerofólio do Forza. Eu tô curioso pra saber se esse aerofólio padrão do Forza mudou, se ele vai ser igual. Eu queria saber se o aerofólio que vem do carro padrão do Toyota Supra, ele tem o mesmo efeito do aerofólio do Forza, se ele é ajustável. Por enquanto, a gente não conseguiu ver essa informação. Isso é mais a galera aqui do canal, né, que gosta muito dessa parte de customização, de fazer tunagem, de levar pro competitivo. A galera que é de fora já não manja muito disso. Então, se você é novo aqui no canal, aproveite e se inscreva para você aproveitar o máximo possível Forza Horizon. Mano, esse Toyota Supra, realmente, ele é muito bonito. E eu tô vendo aqui que o desenvolvedor tá enchendo ele de peças e ele continua na classe A, hein? Bacana. Eu percebi também, você vai ver que parece que os carros têm mais aderência. Eu tô vendo o Toyota Supra, ele tava andando na terra, né, durante os vídeos, e eu percebi que o carro tava com aderência legal, não tava aquele carro cortando giro igual louco, né? É, na parte de customização, ele
só mostrou a parte visual do carro, né? Obviamente a gente não ia ter a parte técnica que a gente gosta para saber como que vai ser. Eu tô vendo que a gente vai ter as rodas padrão e outras rodas aí. O desenvolvedor não mostrou as outras opções de rodas, né? Ele mostrou uma roda nova ali, muito bonita. Eu acho que é nova essa roda que ele colocou no Toyota Supra. Mano, olhando o carro aqui do lado de fora, ele tá muito, muito bonito. Lembrando que essa qualidade de imagem que a gente tá vendo, ela pode ser melhorada várias e várias vezes, tá? Isso aqui é uma imagem que foi renderizada muitas vezes, sem contar que ela foi uma imagem transmitida, tá? Provavelmente a gente pode ter aí uma imagem melhor, os desenvolvedores podem postar mais imagens pra gente ter uma ideia da dimensão da qualidade gráfica do jogo, mas por enquanto a gente não pode levar em consideração as imagens que a gente está vendo. Mano, repara como que o Supra, ele anda bem, ele não é um carro que tá meio que desgovernado, aquele carro que fica cortando giro o tempo inteiro. Lógico, o controle de tração ali dá pra gente ver que está ligado, né? Mas mesmo assim, não dá pra sentir que o controle de tração tá o tempo inteiro ali ativando, igual louco, né? Os carros da classe A, muitos carros da classe A no Forza Horizon 4, mesmo ele sendo de classe baixa, o contra-giro fica cortando ali o tempo inteiro, e o cara que tá andando com tração traseira de boa. Então, eu acredito que a gente vai ter um pouco mais de aderência. Tomara que a gente não precise colocar a tração nas quatro nos nossos carros. Não, é impressionante como o desenvolvedor, ele gosta de terra, né? Que tem tanta estrada. Eu fiquei com medo, achei que só ia ter... Eu olhei no começo da live, né? Eu falei, pô, velho, só vai ter estrada na terra aqui. Mas é porque o desenvolvedor parece que ele gosta de andar só na terra, né? Ou talvez ele tá mostrando o quanto os carros têm mais gripe, né? E eu percebi também as corridas de rally talvez vão ser mais planas, né? Porque eu não vejo tanta montanha. Teve uma partezinha que o desenvolvedor mostrou um pedacinho de um festival. Eu acho que era um festival. Depois ele saiu fora. Não entendi muito bem o que ele queria mostrar. Lembrando que eu vou trazer mais informações em breve. Fica ligado aí no canal. Foi apresentado pra gente também um novo layout de corrida. E como você tá vendo aqui, nesse layout a gente vai ter um ícone mostrando os carros que é recomendado para esse evento. Achei bacana isso, porque não vai misturar. Tomara que no modo online também apareça a opção de recomendado para o evento, né? Isso vai ajudar muito a galera que é iniciante no jogo. Então vai ter uma ideia de qual carro que você vai levar para determinado evento. Eu achei interessante também a nova apresentação, né? Para entrar no evento. É na pegada do Forza Horizon 4, só que com um layout diferente, né? A apresentação de começando a corrida me lembrou também um pouco do Forza Horizon 3, cara. Acho que Forza Horizon 3 mesmo. Eu gostei muito. Os desenvolvedores também apresentaram para a gente uma corrida. Como eles estavam ali conversando e tal, não deu para a gente capturar muito bem o som dos carros, mas já dá pra gente ter uma ideia, né, de como que vai ser a dinâmica. A física, no meu ponto de vista, ela tá praticamente a mesma. Eles não vão mexer, é o Forza. Se você pegar o Forza Motorsport 3 e jogar o Forza Motorsport 7, você vai ver que o salto é um salto grande, né, de mudança de física, mas são só detalhes. Eles mudam detalhes porque realmente a física do Forza Horizon é uma física muito boa. Quem já jogou vários jogos e depois sai e vai jogar um Forza, sempre elogia a física do Forza, principalmente para quem gosta de jogar no controle. Eu percebi que parece que o cara tá jogando no volante, né? Porque você não sente muito aqueles toquezinhos quando vai fazer a curva com o carro. Eu tô vendo aqui que ele, o carro, quando o carro vira, né, tá mais suave essa movimentação. Eu não tô percebendo um controle de tração ativando o tempo inteiro. Ali no canto ali do velocímetro sempre mostra o controle de tração girando muito forte. Se sair o vídeo mostrando na íntegra essa corrida aqui sem os desenvolvedores ficar falando, eu posso até trazer uma comparação, colocar um carro do lado do outro para a gente ver o comportamento do Mitsubishi Lancer andando nessas condições aqui, que é de pista molhada e um pouquinho de terra também que tem ali no do outro lado. Só duas voltinhas, né, nessa pista, é razoável, 1 minuto e 32, né, a volta aqui nessa pista. Então é o normal mesmo, geralmente é 3 voltas, né. Como você tá vendo ali, o layout tá bem parecido ali em cima, ali mostrando os pontos, tá uma medalhinha ali. Como você tá vendo aí também,
a linha, né, a linha de frenagem, ela não vai mais atrás do carro, ela só vai até o para-choque, depois ela some. Isso aqui é uma coisa que eu gostei muito, eu sempre falava pra galera que deveria ter isso para dar uma limpada a mais na imagem, gostei muito. O checkpoint, acho que tá, o checkpoint tá, só mudou um pouco o layout do checkpoint, né? Eu vi que teve alguns jogadores que estavam muito parecido, tal. Tá? Eu não sei o que estava que parecido, né? Porque esse ambiente aqui do Forza tá totalmente diferente. Geralmente é o pessoal que é hater, né? Porque assim, se o cara falar, tá parecido com Forza Horizon 4, pra mim o cara não jogou o Forza Horizon 4, pra mim tá diferente. E é, se o cara acha que tá igual, então não compra o Forza Horizon 5, né? Mas pelo que eu tô vendo aqui tá muito diferente. Mano, o carro tá grudado, velho. Eu tô achando que o carro tá com mais gripe, os carros estão com mais gripe, provavelmente não vai ter necessidade. Esse carro aqui é um tração nas quatro, eu sei que você vai comentar aí, mas eu tô vendo, reparando que no Toyota Supra, eu não vi o controle de tração doido, né? Eu tô achando que os carros vão ter mais aderência. Aí os desenvolvedores, né, no finalzinho ali, eles fizeram a apresentação do mapa pra gente, eu fiquei muito feliz. Parece que o pessoal aí do Forza Horizon, como você tá vendo, tem a parte que é mais cinza, né? A parte cinza é as áreas onde eles não andaram com o carro, e a parte mais clarinha é a parte onde eles andaram, né, no mapa, né, onde eles descobriram o mapa. Pelo que eu tô vendo aqui, os desenvolvedores não andaram muito pelo mapa, né, porque tá tudo cinza ainda. Dá pra gente ter uma ideia, mano, tem muita estrada. Eu acredito que o Forza Horizon 4, ele não tem tanta estrada assim, não. Esse jogo aqui, ele tá com muita estrada. Eu acho que a gente vai poder criar muitas rotas, viu? Vai dar para fazer muita rota legal. E eu tô feliz por uma coisa, porque os desenvolvedores disseram que o novo modo online, né, a gente vai ter a opção de customizar do jeito que a gente quiser. Então, se der pra gente, por exemplo, criar alguns eventos, botar 5 corridas que a comunidade fez, tal, e não precisar ficar saindo de uma, espera a galera conectar para entrar em outra, para ficar uma coisa mais rápida, vai ser muito, muito bom, velho. E vai ter cada traçado louco, porque esse mapa aqui, ele tem muita estrada, velho. Vai ter muito traçado maluco. Então é isso, é um vídeo bem rápido. Eu vou estar pesquisando mais informações, então fica ligado no canal se você é novo aqui. Deixa o like, manda um salve nos comentários. Não se esqueça, se não é inscrito, já se inscreve e confira todas as dicas do canal. E até o próximo vídeo.